representa uma caminhada para a constituição e absorção e superação também de um tabu que não se poderia mexer na indústria do carvão. É importante que isso seja industrializado, com a absorção das tecnologias modernas e com a parceria, vamos dizer, ambiental, que significa a preservação e criando condições de que isso gere emprego, renda e desenvolvimento.